ouvindo a verdade. Abre o coração quando a palavra te toca. E vem dizer, é como se Jesus viesse nos encontrar. E com novas chances pra nos libertar, com a mão estendida nos mostra o caminho. Através da misericórdia não seremos consumidos, porque suas compaixões nunca falham, lançando os pecados nas profundezas. Bendito seja Deus, Pai da misericórdia, nos amou de tal maneira, dando o seu Filho para o que nele crê não pereça. Lançando os pecados nas profundezas, bendito seja Deus, Pai da misericórdia, nos amou de tal maneira, dando o seu Filho para o que nele crê não pereça. Bendito seja Deus, Pai da misericórdia, nos amou de tal maneira, dando o seu Filho para o que nele crê não pereça. Lançando os pecados na profundeza, bendito seja Deus, Pai da misericórdia, nos amou de tal maneira, dando o seu Filho para o que nele crê não pereça. Quando a verdade abre o coração, quando a palavra te toca, e vem dizer, é como viesse nos encontrar. E com novas chances pra nos libertar, com a mão estendida nos mostra o caminho. Através da misericórdia não seremos consumidos, porque suas compaixões nunca falham. Lançando os pecados na profundeza, bendito seja Deus, Pai da misericórdia, nos amou de tal maneira, dando o seu Filho para o que nele crê não pereça. Lançando os pecados na profundeza,